Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Mexendo aqui mais um vídeo, né? Eu tô fazendo aqui a introdução do vídeo, que vocês vão ver aí. Arrumando a cozinha, limpando a geladeira. Antes de tudo, se inscreva aqui no canal, se você não for inscrito. Seja muito bem-vindo se estiver aqui pela primeira vez. E me segue lá no Instagram, deixa aquele like pra me ajudar e ajudar o canal. O YouTube indicar meu vídeo para outras pessoas. Vou limpar aqui, gente, ó. Tá, limpar a cozinha. Desliguei ela pra descongelar. Aqui dentro não tem nada. Deixei aqui descongelando pra limpar, que tá bastante sujo. E vou limpar aqui em cima também. Tirei esse caderno daí e levar lá pro quarto. Aqui embaixo também tá cheio de coisas. Eu vou limpar, gente. Não vou lavar, porque não tem como lavar o pé do jeito que tá, entendeu? Vou tirar essas coisas da sacola. Vocês vão acompanhando tudo aí. Eu vou usar... Eu tô usando detergente e água sanitária. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
vai ser esse. Espero muito que vocês gostem. Se assistiram até aqui, se inscreve aqui no canal. Deixa aquele like, topado. Comenta e compartilha, gente. É isso. Espero muito que vocês gostem, né? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E é isso. Beijo.